Oi, pessoal, tudo bem? Vamos aqui a uma aulinha maravilhosa com o tema de Natal, né? Já está chegando aí o Natal. Eu vou pintar aqui para vocês essa bota com essas rosas. Estou atendendo aqui ao pedido de uma aluna muito querida lá do curso de aperfeiçoamento. Ela me pediu para pintar uma bota com rosas. E eu vou aproveitar e compartilhar aqui com vocês também essa aula. Tá bom? Eu passei aqui um pouquinho do clareador. Agora, eu vou trabalhar aqui com o azul petróleo e o siena, tá? Aqui nós vamos trabalhar com as cores que são mais aí utilizadas no Natal, né? Que é o azul, o vermelho, tem o tom de verde, né? Que é muito usado, que é o verde bandeira, o amarelo, tá? Então, olha. Eu vou começar aqui, ó, com o azul petróleo, próximo da bota, próximo do risco, né? Eu vou vir trabalhando com o azul petróleo. E depois eu vou pegar aqui o siena, tá bom? Então, eu vou trabalhar com o azul petróleo e com o siena, ó. Vou fazendo aqui o piso. Peguei agora o siena. Ó, quando eu vejo que tá muito seco o tecido, né, para ficar mais clarinho aqui, ó, longe do tecido, eu vou pegando um pouquinho do clareador, vou trabalhando, né? Ó, passo próximo do risco, preencho bem a fibra do tecido. E venho fazendo aqui o meu piso, né? O piso vai vir só até aqui, ok? Certinho. Eu vou jogar agora aqui no piso, pessoal, um pouquinho do branco. Deixa eu pegar aqui o meu branco. Ó, peguei um pouquinho do branco, tá? Vou jogar aqui para iluminar aqui um pouquinho, ó. Isso tem que ser feito ainda com a tinta molhada, tá? Ok, o piso tá pronto. Agora eu vou fazer as rosas e folhas, né? E por último a bota, porque a bota tá por cima de tudo, tá? Então vamos lá para as rosas e para as folhas. Muito bom. Eu já fiz esse lado para vocês terem uma noção de como vai ficar. Agora eu vou fazer aqui para vocês verem, olha. A sombra eu utilizei o tom esse aqui, olha, o verde bebê. Se você não tiver o verde bebê, você pode utilizar o tom que você quiser, um azul inverno, verde maçã.
Também fica bem bonito, verde folha, tá? São cores que vai ficar bem legal aqui. Então, eu peguei a minha tinta, ó, e vou fazendo aqui a sombra. A sombra está pronta, né? Então agora nós vamos fazer as folhas e depois as rosas. Aqui tem um espacinho, ó, entre a rosa e a bota, tá? Então agora eu vou fazer a folha e depois nós vamos fazer aqui uma rosinha. Ó, a folha eu usei o clareador e eu estou utilizando para pintar essas folhas o verde bandeira e o veronese. Então eu vou começar com o veronese, que é mais claro, ó. Dividi a folha ao meio, puxei de dentro para fora. Venho aqui do outro lado, ó, e faço a mesma coisa que eu venho. Faço o contrário, né? Que eu puxo de fora para dentro, ó. Agora nós vamos pegar o verde bandeira passei o verde bandeira em cima, né? E vou iluminar aqui essa folha com branco, tá? Mas cuidado com esse branco para não colocar muito branco, tá bom? Então usa o branco, mas com moderação, né? Para não ficar branco demais aqui, tá bom? Você pode utilizar aqui também o marfim. Você pode utilizar aqui o verde ou erva doce, mas aqui eu quero trabalhar com branco mesmo, tá bom? Então, as minhas folhas todas eu vou fazer desse jeito, tá? Agora nós vamos fazer a rosa. Eu vou fazer essa vermelha e essa amarela. Vamos lá? Muito bom. Vamos pintar a rosa. Essa aqui eu vou fazer vermelha e essa amarela. Eu vou pegar o púrpura, vou passar aqui onde eu quero que fique mais escuro, né? Aqui, ó, vou trabalhar aqui com púrpura. Eu coloquei um pouquinho de clareador só nas pontas das pétalas, tá? Só aqui em cima, nas pontinhas mesmo. Agora, eu vou pegar um pouquinho do vinho. Vou passar aqui, ó, para deixar mais escuro. Aqui é a área que eu preciso de mais profundidade. Agora nós vamos pegar o vermelho tomate ou o vermelho escarlate, vou passar aqui. Agora vamos trabalhar essa parte aqui da rosa.
Ó, puxei para dentro. Puxa até que assim, mais ou menos, né? Agora nós vamos estender aqui para fora, ó. Venho puxando para as pétalas, tá bom? Olha, se você tá me assistindo, tem vontade de aprender a pintar rosas, eu convido você a participar da escola online, né? O curso de aperfeiçoamento, onde eu trabalho e ensino de forma bem detalhada. E faça um acompanhamento em um grupo no WhatsApp, onde eu ensino a pintar essas rosas aqui, né? Aulas assim muito bem detalhadinhas. E eu faço um acompanhamento, dou uma assessoria em um grupo no WhatsApp. Então, assim, o curso foi muito bom. Então, se você tem o desejo, né, de aprender a pintar rosas e tem dificuldade de pintar sozinho aí na sua casa, eu convido você a participar da escola online Pincel que Brilha, né? Nós temos o curso para iniciante e o curso de aperfeiçoamento, tá bom? Então é só você clicar logo abaixo aí na descrição do vídeo. Se você já faz pintura em tecido, é só você fazer a sua inscrição no curso de aperfeiçoamento. Aí você vai aprender rosas e vários temas, né? Escola, nós trabalhamos com temas variados e eu disponibilizo uma aula nova toda semana, e ao acessar o curso agora, você vai ter acesso a mais de 30 aulas. Então, o curso está maravilhoso. E você que está começando, que quer começar, nós temos o curso para iniciante. O link também vai estar aí abaixo do vídeo. É só você clicar e garantir aí já a sua vaga e vir aprender conosco essa arte tão linda que é a pintura em tecido. Tá bom? Então, vamos continuar aqui. Ó. Agora aqui eu tô cobrindo esses pedacinhos que ficou em branco de vermelho. Tô usando o vermelho escarlate. Aqui é para fazer a base, né? Ó, tô fazendo a base da rosa. Pintar rosa vermelho é um grande desafio, né? Eu acho que é uma das cores mais difíceis. Então, se você está começando agora, eu aconselho você a começar com outras cores, tá bom? Comece com outras cores, né? Azul, rosa. São cores mais fáceis e deixa a rosa vermelha para depois, tá bom? Fiz essa base, né? Agora eu vou pegar aqui, ó. O vermelho escarlate, eu vou jogar aqui um pouquinho. Pode ser o vermelho escarlate, não, o púrpura, né? E vou vir com o vinho também, ó. Aqui é uma área que eu quero profundidade, então eu vou trabalhar com o vinho aqui. Vou puxar aqui para dentro um pouco. E vou estender aqui para as pontas, ó, para as pétalas, ó. Aproveitando esse momento para mim separar as pétalas que estão por cima. Então, essa tá por cima. Então, todas que estão de baixo, ó, é a que vai vir com escuro, ó. Essa tá de baixo, ela vem com escuro, ó. Entendeu? Então, a gente já faz esse retoquezinho aqui. É importante porque se a gente não deixa esses pontos escuros, a gente não consegue dar a profundidade necessária para nossa rosa. Tá? Ó, fiz a base. Agora, nós vamos vir iluminando. Aqui eu vou colocar um pouquinho de laranja também, mas você pode iluminar só com vermelho vivo. Iluminando só com vermelho vivo, depois tem que vir fazendo um retoque, tá? Aqui eu vou pôr um pouquinho de laranja que vai ficar bonito,
um pouco do laranja junto com o vermelho vivo aqui. No tema de Natal vai ficar bem legal. Deixa eu pegar aqui o laranja. Eu quero colocar o laranja deixando ele assim aparecer, tá? É assim mesmo, esse efeito que eu quero aqui na minha rosa, tá bom? A rosa vermelha a gente tem que fazer ela com calma, né? Porque senão a gente não consegue trazer essa profundidade que precisa, tá bom? Então, olha, eu tô jogando aqui o laranja porque eu quero essa tonalidade, tá? Você pode trabalhar aqui com o vermelho vivo, né? Depois que ela seca, a gente tem que vir dando um retoque, não tem jeito. A flor vermelha. O amarelo também a gente precisa depois vir fazendo uns retoques, tá? Agora a gente vai vir aqui para as pétalas, ó. Peguei o vermelho vivo. A tinta pra cima, a gente vem aqui, ó. Tá vendo? Vou encostando aqui, vou trazendo essa tinta, ó. Ok? Agora eu pego um pouquinho desse laranja e jogo aqui um pouquinho. Agora vamos passar para esse lado aqui, ó. Fiz uma pétalazinha bem pequenininha. Olha, aqui tem outra pétala. A tinta é sempre pra cima, ó. Se você tem dificuldade de entender os movimentos para pintar uma rosa, o curso, pessoal, vai ajudar muito, mas muito mesmo vocês, porque lá eu faço as aulas todas muito bem detalhadas, eu faço uma avaliação, né, da foto que as alunas mandam, e assim, ali eu dou uma orientação, e isso ajuda muito no aprendizado. Fora que o curso você vai fazer ele aí na comodidade da sua casa. Né, os vídeos já ficam gravados, você pode assistir quantas vezes quiser. Então é muito bacana, vale muito, muito, muito a pena você participar aí da escola. Pincel que brilha, né? Se você está começando, faça aí o curso para iniciante. Se você já tem um conhecimento e quer aperfeiçoar, faça o curso de aperfeiçoamento, tá bom? Então é só você se direcionar aí ao link logo abaixo na descrição do vídeo. Se tiver alguma dúvida também, eu vou deixar um link aí do meu WhatsApp para você falar diretamente comigo também. De repente fica alguma dúvida, né? Você pode estar falando comigo também pelo WhatsApp, tá? Olha, fizemos essa parte, agora a gente vai trazendo aqui, ó, essas pétalas, né? Olha, eu trouxe uma bem pequenininha aqui em cima. Vou pegar uma pitadinha do laranja, vou jogar aqui, ó.
Agora a gente vem aqui do outro lado. E a gente vem, ó, entrando com essas pétalazinhas, tá vendo? A gente vem criando aqui, ó. Ó, para destacar essa daqui, eu vou jogar um pouquinho do vinho aqui, tá vendo? A gente tem que vir retocando. Igual eu falo, a rosa vermelha, ela requer todos esses cuidados, né? Então não adianta, às vezes a gente querer acelerar, fazer rápido, porque tem todo um processo, né? Para ela dar essa profundidade. Então, a gente tem que saber os pontos que vai deixar o escuro. Então, olha aqui, eu vou deixar ela assim, porque depois que ela secar um pouco, eu vou ter que fazer alguns retoques aqui, tá? Vamos lá para a rosa amarela. Ela, eu vou passar o clareador em tudo, né? Porque aqui, como eu vou trabalhar com o amarelo, eu posso passar o clareador em tudo, tá bom? A vermelha, eu passei o clareador só na pontinha, tá? Deixa eu ver se tá dando pra vocês verem bem direitinho, ok? Eu vou trabalhar aqui com amarelo, ouro, cádmio e o siena. Então, eu vou pegar o amarelo cádmio, vou passar aqui onde eu quero a profundidade. Passei, puxei aqui para as pontas, ó. Vou pegar o amarelo ouro, vou passar aqui em cima para terminar aqui de finalizar, né? Agora eu vou passar aqui mais um pouquinho do cádmio e o siena. Ok? Eu posso marcar aqui para dar mais profundidade nesse pedacinho aqui em cima, né? Agora eu pego o cádmio de novo. Vou fazer essa parte aqui da rosa, ó. E aqui também. Puxo aqui, ó, pra dentro. Certo? Agora eu vou pegar daqui, ó, e vou trazendo aqui para as pétalas, ó. Deixando as pontinhas sem o amarelo cádmio. Ó. Nesse encontro aqui das duas pétalas aqui, ó, na que tá de baixo, eu jogo o amarelo cádmio, tá? Tem que lembrar disso para ficar bem separadinho uma pétala da outra, né? Vou pegar agora o amarelo ouro, ó, vou
Vou dar umas pinceladas aqui com ele, tá bom? Vou jogar um pouquinho do amarelo ouro aqui nesse pedaço, ó. Ficou sem tinta. Agora eu vou pegar o siena e vamos fazer a profundidade aqui, ó. Vou passar nesse pedaço, nessa parte aqui da rosa, desse corpinho dela, e vou puxar aqui pra cima, ó. Agora, ó, a pétala que está de baixo é a que vai receber esse tom mais escuro, para me separar uma pétala da outra, ó. Certo? Agora aqui do outro lado, ó, a mesma coisa. Com o amarelo bebê, tá? Ó, com o amarelo bebê, a tinta sempre só de um lado do pincel. Sempre pra cima. A gente vem, ó, vou fazer primeiro essa parte aqui em cima da rosa, ó. Passei, puxei um pouquinho pra dentro, né? E agora nós vamos fechar aqui essa voltinha, ó. Certo? Feito isso, ó, vou fazer aquelas pétalas aqui de dentro. Se você não tiver o amarelo bebê, você pode fazer com o amarelo limão. Mistura ele no marfim. Tá bom? E também dá certo. Amarelo limão com marfim. Agora a gente vem pegando essas pétalas aqui, ó. Ó, a tinta sempre pra cima, só de um lado do pincel, a gente vem, ó, desenhando aqui as pétalazinhas da rosa. Aqui a folha tá pegando em cima da rosa, né? Agora
Agora a gente vai fazer aquela parte de vir trazendo as pétalas aqui pra dentro, certo? Então vamos lá, eu vou pegar essa daqui, ó, primeirinha, ó, e vou trazer ela só um pouquinho. Entenderam? Aqui do outro lado, ó, eu posso fazer a mesma coisa, ó. Peguei essa e trouxe ela só um pouquinho, ó. Ó, a tinta só de um lado, eu venho aqui, encostei na pontinha dessa pétala e eu venho trabalhando aqui. E a gente vem formando as pétalazinhas aqui pra dentro, ó. Elas vão sair aqui da ponta dessas pétalas, ó. Vem. E a gente vem puxando, né? Agora eu vou pegar o branco, eu vou iluminar aqui alguns pontos com um pouquinho do branco, tá? Agora vamos fazer aqui o acabamentozinho, né? Pega o pincel zerinho. Eu usei aqui o sepia e o amarelo bebê. E vou pegar agora uma esquinha do branco, ó, e vou. Façam bem pequenininho, bem delicadinho, tá bom? Então, aí, mais uma rosinha prontinha, tá? E agora, nós vamos para a nossa bota. Vamos lá? Vamos agora aqui pintar a bota. Eu vou passar aqui, olha, nessa parte de dentro aqui, nesse espacinho, eu vou trabalhar aqui com sépia e o preto, tá? Eu vou pintar ele primeiro para ele secar, né? Pro fundo secar. E depois eu vou fazer o restante, tá bom? Então, ó, estou passando aqui o sépia nesse espacinho. Pessoal, não deixem de se inscrever no canal, de ativar aí o sininho das notificações, ok? Para que vocês possam ajudar aí o crescimento do canal, né? E também para você receber todas as notificações de vídeos novos que eu vou colocando aqui para vocês, tá? Para vocês não perderem aí nenhuma novidade do canal. E para você, né, que quer aprender pintura em tecido, mas tem dificuldade de pintar sozinho, quer aperfeiçoar, quer participar aí de um grupo, né, para ter uma interação aí com mais pessoas, eu quero convidar você a fazer parte da escola online Pincel que Brilha. Nós temos o curso de aperfeiçoamento e também o curso para iniciante.
É só você clicar abaixo aí na descrição do vídeo. Eu deixei aí o link da escola para vocês, dos dois cursos, tá bom? Caso fique mais alguma dúvida, só vocês entrarem em contato comigo aí. Eu deixei um link também do WhatsApp, onde vocês podem entrar em contato comigo, né? Para tirar aí as dúvidas, ok? Então, olha, pessoal, agora eu venho passando aqui, ó, um pouquinho do preto. Gente, eu vou mostrar essa bota. Eu pintei ela quando eu tava começando na pintura em tecido. Foi bem no comecinho eu pintei essa bota, mas não tinha assim essas rosas. Nada disso, era só a bota com sino. Nossa, mas assim, vocês vão ver a diferença da primeira bota que eu pintei para esta. E assim, eu fui aprendendo, fui desenvolvendo, né? Com muito esforço, com muita dedicação, me dediquei bastante. E hoje, eu posso passar aí para vocês, né? Toda a minha técnica no curso online, né? Da escola, Pincel que Brilha. Eu criei a escola com esse objetivo, de ajudar as pessoas, né? De passar ali toda a minha técnica. Para que você também possa se desenvolver, que você também possa aprender essa arte, que todos nós somos capazes de aprender. Aqui eu estou iluminando com um pouquinho de marfim, tá? Todo mundo tem capacidade de pintar, só que cada um vai adquirindo a sua identidade, cada um vai pintando no seu ritmo, né? Mas tendo boas instruções, a gente tendo boas instruções. Tendo aulas assim com uma didática de fácil entendimento, qualquer um pode aprender. E a Escola Online Pincel que Brilha, ela foi criada aí para ajudar você a aprender essa arte tão maravilhosa. Tá vendo aqui, ó? Tô iluminando, né? Então fica esse convite aí para você vir participar conosco, tá bom? Para você desenvolver ainda mais e aprender aí ainda mais essa arte tão linda. Eu vou colocar uma fotinha aqui para vocês verem a primeira bota que eu pintei. Viram, pessoal? Essa foi a minha primeira pintura. Então, todo mundo começa assim, né? Vai pintando de um jeito simples e depois vai aprendendo, vai aperfeiçoando. E se você quer aperfeiçoar, quer aprender, então fica aí mais uma vez o convite. Rola o vídeo, olha aí abaixo na descrição do vídeo, clica no link e adquire já a sua vaga aí na escola. Faça já a sua inscrição, tanto no curso ou para iniciantes ou no curso de aperfeiçoamento, tá bom? E vai ser um prazer te ajudar e te ensinar e ajudar você aí a aprender e entender essa técnica tão linda que é a pintura em tecido, tá bom? Então vamos continuar aqui, ó. Eu fiz o fundo da minha bota. Né? Eu já vou fazer aqui de uma vez, ó, essa bala e as folhinhas, tá bom? Então vamos aqui para as folhas. Tô passando o clareador. Deixa eu pegar aqui o meu pincel. Vou usar aqui o pincel de número 8 e eu vou utilizar, né? Vou fazer a mesma cor que eu fiz a outra folha, tá? O veronese com o verde bandeira. Vou começar por essa folhinha aqui que ela está por trás, ó. Agora a gente vem aqui na folhinha, na ponta dela, né? Puxa pra dentro. Agora a gente vem com o verde bandeira.
Agora eu vou utilizar o branco. Aqui, ó, onde eu escureci no meio, trabalhei com a tinta no meio, eu vou trabalhar com o branco nas pontas. E aqui eu vou colocar um pouquinho desse branco também no meio, ó, e puxo. Certo? Agora vamos fazer aquela ali, a mesma coisa, tá? Seguir o mesmo processo aqui. Muito bom. Agora a gente vai fazer aqui essa bala, tá bom? Vou passar o clareador em todo. Eu vou trabalhar com. Vou fazer dessa mesma cor, tá bom? Azul com branco. Então, olha, eu vou utilizar. Eu vou preencher primeiro o que é branco. Eu vou fazer o primeiro azul e o segundo branquinho, ó. Eu vou preencher o com branco primeiro. Aí eu vou intercalando, igual eu fiz aqui, né? Um azul e um branco, tá bom? Então eu vou marcar todos os que vão ser branco primeiro. Pago aqui o risco, mas deixa eu marcar aqui de novo, né? Prontinho, preenchi o que é branco, né? Agora eu vou pegar o azul turquesa. Vou passar no meio desses aqui, onde eu vou fazer de azul. Depois eu vou trabalhar com azul marinho. Ó, passei só no meio, tá? Agora eu vou pegar o azul marinho. E vou vir preenchendo com azul marinho. Deixando esse azul turquesa aqui aparecendo no fundo, tá bom?
Façam os cantinhos bem bonitinho, né? Preenche bem bonitinho. Agora, ó, peguei uma espinha do branco, vou pôr aqui no meio e vou fazer isso aqui para iluminar, ó. Ok? Depois a gente pode fazer um pontinho de luz, né, ó, em alguns para dar uma iluminada. E agora com o preto, a gente vem e contorna para fazer um acabamento, né, para ficar bonitinho. Na hora de contornar com o zerinho, ó, tô usando o zerinho. A tinta tem que estar tá bem ralinha. Bem ralinha, não, tem que estar tá mais rala, né? Para você conseguir assim, ó, trabalhar com ela. Viu? Se a tinta tiver muito grossa, fica difícil. Pode passar aqui o sépia também. Certinho. Então, tá prontinho aí essa parte, né? Agora nós vamos trabalhar aqui a nossa bota, ó. Vamos lá. Eu vou trabalhar a bota, pessoal, com siena, sépia e um pouquinho de preto, tá bom? Então, vamos lá. Tô tampando aqui algumas tintas. Estão ficando muitas cores abertas, né? Vou pegar aqui, vou passar o clareador. Vou dar umas pinceladas aqui com o clareador, tá bom? Para me ajudar a trabalhar com essa tinta. Agora, eu vou vir com siena. Vou trabalhar com siena aqui, ó. Mais no meio, nos pontos onde eu quero mais luz, mais iluminação aqui dessa boca. Vou colocar aqui nessa partezinha, aqui vai ter tipo um cas... tipo não, aqui vai ser um cadacinho, né? Então aqui, ó, eu ilumino um pouco. Aqui também a gente vai jogar um pouco do siena. Nesse pedaço aqui também, ó. Tô trabalhando com o siena e o clareador, tá? Então, onde tá o siena, eu passei o clareador. Então, onde tá o siena, tá vendo? Eu tô até passando o clareador onde já secou um pouco.
Ok. Agora eu vou trabalhar com sépia. Peguei o sépia. Vou preencher aqui de baixo, ó. Olha só. E venho trabalhando com essa tinta, tá vendo? Né? Agora eu vou passar aqui desse lado também, ó. E venho trabalhando, ó, trazendo o sépia para cima do siena, tá? Mas sem cobrir o siena todo, deixando ele aparecer um pouquinho dele lá no fundo. Ó. Aqui também é outro ponto que vai ficar mais escuro, tá? Ó, venho trabalhando aqui. Agora, aqui embaixo também, ó. Observem bem os pontos, né? Onde eu estou escurecendo, ó. Ó, com a sujeira do pincel, a gente vem fazendo isso, ó. A gente vem trabalhando com esse sépia aqui pra cima, tá? Escureci aqui. E com a sujeira do pincel, vou vir aqui assim, nessa. Peguei mais um pouquinho nessa direção aqui, a gente vai fazer isso aqui, ó. Agora a gente vai trabalhar aqui também com sépia. Deixando, ó, tá vendo que tem aqui e aqui, né? Essa divisão. Esse aqui, ó, tá pegando por cima dessa parte. Então, aqui a gente, nesse pedaço menor é onde eu vou deixar mais claro, para separar um lado do outro. Então, eu vou escurecer aqui, ó. Venho esfumando, tá vendo, ó? Né? Agora, antes que seca aqui, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar um pouquinho do preto. Depois eu trabalho aquele pedacinho ali. Alguns pontos aqui eu vou escurecer, ó. Que vai ser aqui. Nesse pedaço também eu quero escurecer um pouquinho, ó. Então, assim, cuidado para não exagerar muito no preto, tá bom?
Agora eu vou lavar o pincel. Vou pegar um pouquinho do marfim. Vou iluminar esses pontos aqui enquanto ainda está molhado. Por isso que é bom vocês trabalharem aqui com o clareador para segurar a tinta mais úmida, né? Por mais tempo, ó. Pra gente vir fazendo isso aqui, ó. Ok? E se a gente trabalha aqui com a tinta seca, nossa, o efeito não fica legal, tá bom? Olha só, aí a gente ilumina aqui para esse pedaço aqui ficar bem gordinho, né? Ó. Vou trabalhar aqui dentro também, ó, nesse pedacinho. Tá vendo, ó, que aí eu separo esse pedaço aqui da bota desse, né? Essa emendazinha que tem aqui, ó. Esse detalhe, né? Com uma esquinha do branco, tá? Vou pegar só um pouquinho do branco, vou colocar assim, ó. Olha só como que tá bem volumoso, tá bem assim com volume bem bonito, né? Vamos trabalhar essa parte de dentro aqui agora. Ó, vou pegar o sépia, tá? O que nós vamos fazer aqui é o seguinte, ó. Vou escurecer aqui. Aqui nós temos um, dois, três pedaços, três partes, né? Então, essa menorzinha aqui, ó, eu vou escurecer aqui. Então, observem bem os pontos onde eu estou escurecendo, tá? Para vocês fazerem aí bem certinho. Deixa eu pegar um pincel menor, que esse tá muito grande para mim trabalhar aqui nesses detalhezinhos. Pegar agora um pouquinho do sépia não, do preto. Um mosquitinho aqui, olha. Sai, mosquitinho. Gostou das rosas? Ó, vem com o pretinho. Agora eu vou pegar o marfim. Eu tô fazendo bem devagar, assim, os pedaços aqui, para vocês não confundirem, tá? Onde tem que iluminar, onde tem que escurecer. Peguei o marfim agora, né? Vem, trabalho com esse marfim aqui, ó. Tá bom? Certinho. Agora a gente vai fazer esse pedacinho aqui, tá? Vou pegar o sépia, né? Vou escurecer aqui, próximo dessa divisão, aqui, ó, desse pedaço daquele. Então, eu vou escurecer aqui, ó. Depois eu venho fazendo aqui essas bolinhas, que é aquele buraquinho pro cadarço, né? Agora eu venho e ilumino aqui para me separar esse pedaço daquele, ó.
Eu vou iluminar aqui, ó. Certo? Agora a gente vai fazer esse aqui maior, né? Vou pegar o sépia. Primeiro eu vou pegar mais um pouquinho do siena. Vou me passar aqui, ó. Agora eu vou pegar o sépia. Vou trabalhar com sépia aqui, ó. Eu vou deixar essa parte, o escuro, mais no meio. Essa ponta aqui vai ser onde vai ter a luz, tá bom? Então, aqui, ó, eu vou manter o sépia mais aqui assim no meio. Ó, tô deixando aparecendo aqui aquelas bolinhas, mais ou menos, né? Se você quiser deixar elas assim também aparecendo, é bom, senão depois também a gente faz. Só para não perder o risco. Agora eu venho aqui, ó, com o preto, dou umas pinceladas aqui assim, com esse preto, ó. Aqui eu vou deixar bem escuro, né? Vou escurecer um pouco mais esse lado de cá, onde eu já pintei, ó. E assim eu vou escurecer um pouquinho mais, tá? Olha isso. Agora eu pego o marfim, venho aqui, ó, ilumino. Tô jogando um pouquinho de branco aqui, tá? Pra me acentuar um pouquinho mais esse ponto de luz aqui, ó. Ok? E aqui também vou jogar um pouquinho do branco, ó. Muito bom. Agora eu vou fazer esse pedacinho onde fica o cadarço. Vamos lá. Eu vou fazer com o preto, ó. Então, eu passo o preto. Ó, peguei o preto, né? Aí, como que nós vamos fazer? Ó, vou ligar aqui, vou ligar esse com esse. Daqui a pouco eu vou iluminar e vocês vão conseguir ver direitinho. Então, liguei esse primeiro aqui. Agora, esse
Vai vir para cá, ó. É igual quando a gente tá colocando um cadarço aí no tênis, né? Ó, no sapato, a mesma coisa. Agora aqui vai cruzando, ó. Esse vai ir pro lado de lá, ó. Aí vai fazendo um X. Agora a gente pega o branquinho e a gente pode vir dando uma iluminada, né, ó. Pronto. Muito bom, né? Aqui embaixo, ó, eu vou fazer só com o sépia e o preto. Bom, deixa eu colocar aqui para vocês verem. Então, aqui, ó, nessa parte da sola, eu vou fazer só com o sépia. Passei o sépia, agora eu vou vir com o preto, tá bom? Agora eu vou pegar o marfim, depois eu vou trabalhar com branco também, tá? Nós vamos vir aqui, ó, nessa parte de cima aqui do sapato e vamos iluminar aqui um pouquinho, ó. Mas deixa bem discreto, tá? Por isso que eu até peguei o marfim para ficar bem discreto, ó. Aqui também a gente vai iluminar, né, para separar essa parte do salto. Agora eu vou pegar o branco, pessoal. Ó, vou iluminar aqui um pouco mais com branco, aqui assim também.
Olha só. Agora só falta, né? Só falta agora a gente fazer o seguinte. Essa parte aqui de cima, ó. Nós vamos passar aqui o clareador, preencher tudo com branco. Ó, vou preencher aqui tudo com branco, tá? Deixa eu lavar meu pincel, né? Aqui vocês podem trabalhar com o puff, mas eu vou trabalhar aqui só com a tinta mesmo, tá? Depois eu vou mostrar para vocês aqui como que eu vou fazer. Ou se quiserem também jogar o puff, né? Fica bem bonito, tá? A tinta branca tá com umas bolinhas. Agora eu vou pegar um pouquinho do marfim, vou misturar aqui nesse branco, ó. Peguei o marfim, eu venho aqui dando umas pinceladas mesmo aqui com esse marfim. A gente pode pegar aqui, ó, e trazer um pouquinho aqui para cima. Isso para fazer o acabamento ali, né? Essa voltinha aqui. Ok. Enquanto, na verdade, não precisa nem esperar secar. O que que eu vou fazer aqui? Eu vou pegar o branco. Ó, vocês vão pegar assim no pincel, um pouquinho do branco, e vai vir fazendo assim, batidinhos, ó. Isso se vocês quiserem utilizar só a tinta, tá? Ou vocês podem jogar aqui também o puff, né? Fica bem legal também. Por isso que eu joguei o marfim, ó. Agora eu pego um pouquinho do marfim, ó. Se eu jogo o marfim para poder ajudar a destacar o branco, ou pode colocar aqui também um pouquinho do cinza, né? Para dar uma sombra no fundo para o branco aparecer. Ó, tô vindo com o marfim. Agora eu venho com o branco. Deixa eu colocar mais um pouquinho do marfim desse lado aqui para dar um volume. Senão não dá, tá bom? Isso. Então, assim também eu acho que fica bem bonitinho, né? Agora é o acabamento, pessoal. Ainda falta esse botãozinho ali. E o acabamento para a gente encerrar aí a nossa pintura, né? Com essa bota linda de Natal. Deixa eu fazer esse botãozinho aqui bem rapidinho, ó, para vocês verem, ó. Eu vou fazer ele amarelinho, tá bom?
Então, eu vou pegar o amarelo mais escuro que eu usei, que foi o cádmio. Se vocês não tiverem esse tom de amarelo, vocês podem pegar o laranja e misturar um pouquinho dele no amarelo ouro. Vocês vão conseguir assim uma tonalidade bem próxima do cádmio, tá? Agora eu vou pegar o siena. Vou jogar o siena aqui, ó, aqui embaixo. Ok? Agora eu venho com o marfim. Não, o marfim não. O amarelo bebê, né? Ó, vou fazer aqui uma dobrinha. E aqui eu vou iluminar esse lado um pouquinho, ó. Tá? Vou passar o clareador aqui. Normalmente a gente usa o tom que a gente usou nas folhas para colocar aqui, né? Então vou pegar aqui o verde bandeira. Ó. Esse verde a gente quase não usa, né? Mas ele é lindo demais. Eu gosto de aproveitar essas pinturas de Natal para usar esse verde bandeira, que ele é muito lindo. Vou passar aqui um pouquinho do pinheiro junto, ó. O verde pinheiro. Agora, com um pincel menor, vou pegar um pouquinho do branco mesmo, tá? Eu vou vir aqui, ó. Aí a gente vai iluminar aqui esse botãozinho, essa partezinha das folhinhas, né? Pessoal, no curso de aperfeiçoamento, nós teremos aí mais aulas de Natal, com temas de Natal, tá? Onde a gente vai fazer aquela flor de Natal. Então, assim, tá bem bonito os riscos. É, se você quiser participar, né? Eu convido você aí a participar da escola, tá bom? É de aperfeiçoamento, que vai ter aí essas aulas de Natal, tá bom? Então. Mais uma vez aí o convite, clica no link na descrição do vídeo e venha participar da escola, tá? Eu darei aí mais umas aulas de Natal e elas ficarão disponíveis lá no curso de aperfeiçoamento, tá bom? Aqui, olha só para você ver, quando a gente faz a rosa vermelha, ó, depois a gente tem que fazer uns retoques, a amarela também. Tô trabalhando aqui com o vinho. Em alguns pontos, tá vendo aqui, ó? Eu fiz essa pétala, só que ela ficou sumida aqui, ó. Eu faço uma sombra ao redor dela e ela vai e aparece de novo, ó. Então, esse retoque, ele é importantíssimo quando a gente faz rosa vermelha, tá bom? Agora, eu vou pegar o vermelho vivo, ó, o vermelho vivo. Eu vou vir aqui, ó. E tem que tomar muito cuidado para você não. Tirar o desenho da rosa, né? Só em alguns pontos, assim, onde você vê o que sumiu um pouco, né? Faz um pequeno retoque, tá?
Muito bom. O que eu vou fazer de acabamento aqui agora, pessoal? Que eu tô usando laranja, tá? Que eu tinha colocado laranja, né? O que que eu vou fazer de acabamento agora na minha pintura? Eu peguei aqui, ó, o verde pinheiro. Olha, a gente pode vir aqui fazer aqueles puxõezinhos assim, ó. Tá vendo, ó? Olha só para vocês verem. Vou fazer aqui mais um, ó. Faz um traço, né? Meio assim, covarde. Faça um traço assim, ó, meio tombadinho. Com essa curvinha. Aí você vem fazendo isso aqui, ó. Vem fazendo os puxõezinhos, ó. Pega um pincel menor, bem lixadinho. Para você conseguir fazer isso aqui, tá bom? Fica bem bonitinho, fica bem delicado, né? Quando a gente pega uma pintura de Natal e faz isso, esses detalhezinhos. Então é isso, pessoal. Fica aí essa super dica para vocês, né? Ó, vou colocar uma aqui, ó. Espero que vocês tenham gostado da aula, tá bom? Façam aí suas pinturas, né, de Natal. O Natal já tá chegando. Então temos que correr e aproveitar e fazer lindas pinturas. Então, um grande abraço para vocês. Fiquem com Deus, né? E olha no geral como que essa pintura fica bem bonita. Ok? Espero que vocês tenham gostado aí dessa super dica. Beijo, beijo para vocês. Até mais e até o próximo vídeo. Beijo.